Bora, bora, meu povo, como é que nós tá hoje? Colocando aqui essas coisas de gaiol. Agora nós estamos aqui na parte de cima, no setor de cima. Já coloquei aqui essas coisas de gaiol todinha, fazendo um reparo aqui nessa casa. Aí, ó. Esse bicho é bonitão daquele jeito. Agora eu tô aqui nessa parte aqui, o que acontece? Caiu uma árvore aqui em cima dessa casa. Aí destruiu a parte de cima ali todinho. Aí nós estamos aqui consertando. Acho que a árvore caiu aqui. A destruição que foi. Acho que ela veio lá de cima lá. Olha aquela árvore lá em cima lá. Ó. Caiu aqui. Essas peças aqui já foi trocadas já. E aqui foi onde quebrou as peças todas. Creio que bem aí, ó. Foi onde a árvore bateu. Acho que foi o negócio do furacão, né, que passou aqui alguns dias atrás. Aí acabou destruindo aqui esse telhado aqui. Uma árvore aqui caiu, né? Então o pessoal tá aí trabalhando aí na reforma, fazendo tudo de novo. Enquanto eu tô aqui embaixo aqui nessa, na parte de dentro aqui, né, colocando essa parte aqui que quebrou. Vai ficar bom. Comecei aqui agora há pouco. Vai ficar chique o serviço aqui do homem aqui, ó. Né, finaliza aqui essa parte. É isso aí, meu povo. Não se esqueça, se inscreve no canal, assina o sininho de notificações, dá aquela forcinha pra nós. E bora que bora. Valeu, meu povo. Deixa aqui no comentário pra nós aí que você tá achando dos vídeos, tá gostando ou não. Valeu, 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 meu. Muito obrigado. Gratidão a cada um de vocês que acompanha o canal Valé Brasil Oficial. Valeu.